E a semana não anda nada fácil para o PSDB. Um dia depois da prisão do ex-governador Beto Richa, mais um político tucano virou manchete policial hoje. Dessa vez, o governador de Mato Grosso do Sul, Reinaldo Azambuja. Azambuja, que tenta a reeleição, foi alvo de buscas na Operação Vostok da Polícia Federal. Além disso, o filho dele, Rodrigo, foi preso. A Operação Vostok investiga o suposto pagamento de propina a representantes da cúpula do governo de Mato Grosso do Sul em troca de créditos tributários a empresas. Azambuja é suspeito de participar desse esquema. Girando então os comentaristas do 3 em 1, Andreasa, vai você. Isso parece que vai ser uma questão diária agora no Brasil, né? Eu acho muito estranho. Falo do Haddad, falo do Alckmin, falo de qualquer um. Acho muito estranho que você tenha investigações, algumas delas acontecendo há 4, 5 anos. Quer dizer, e de repente um surto de prisões e denúncias há 30, 25 dias de eleição. Influenciando no processo eleitoral. Prisão preventiva, temporária, com essa desculpa de que poderiam ser destruídas as provas. Olha, é cínico. A investigação está acontecendo há anos. Algumas há anos, outras há muitos meses. Não se destruiu prova até aqui, na reta final de um processo eleitoral? Porque quando você tira alguém e interfere dessa maneira, no caso especificamente do Beto Richa, que eu não conheço, nunca vi na minha vida, quero que se dane. Quando você tira o cara da campanha que ele está participando, você não simplesmente o tira, você bota outro no jogo. Nós estamos falando de processo eleitoral. Você tira um cara, ou prejudica a campanha de alguém, ou prejudica o conjunto da campanha de alguém, tira, ceifa, prejudica, mas há beneficiados, aqueles que vêm depois, os seus concorrentes. É preciso ser muito cuidadoso com denuncismo, com essa caça às bruxas, num período eleitoral. Nós estamos falando de direitos fundamentais. Direitos políticos são direitos fundamentais. Tem alguma coisa desregulada aí. Isso não é sinal de saúde das instituições. Não é. São instituições se impondo publicamente há anos sobre outras. Quando passar a eleição e o candidato eleito tiver que governar, não pensem que terá acabado. Hoje, por causa desse ativismo judicial, dessa sindicalização das instituições, é absolutamente impossível governar neste país. A gente tem pouco tempo e meio no pique, Vera e Madureira. Só uma última informação, o corregedor-geral do Conselho Nacional do Ministério Público, Orlando Rochadel, determinou a abertura de uma reclamação disciplinar contra os promotores que atuaram nesses casos. Portanto, a corregedoria vai investigar os promotores dos casos de Haddad, Beto Richa e Geraldo Alckmin. Vera. Pois é, foi um pedido do conselheiro Eduardo Bandeira de Mello, que é ligado ao Renan Calheiros e é um conselheiro, portanto, externo ao CNMP, e já virou uma discussão no Ministério Público. Acho salutar que se discuta isso. Eu fui também, na semana passada, levantei essa questão da extemporaneidade nesses pedidos. O Azambuja, ao contrário do que eu disse aqui ontem sobre o Beto Richa, já é um tucano mais lateral, atinge de forma menos central a campanha do Geraldo Alckmin. Eu concordo, esse timing não é bom, mas aí você vai olhar, por exemplo, uma das conversas vazadas do Beto Richa e tem ele lá falando do tico-tico que entrou na conta. Então você veja que existe elemento para as investigações, né? É difícil, quando a política está criminalizada, é difícil. Essa questão do timing não é trivial, mas eu concordo que está havendo uma concentração bizarra nesse período eleitoral. Madu, bem rapidinho mesmo. Pois é. Do pique do rádio, o que eu estou vendo é que o tucano é um animal que corre um sério risco de extinção. Cadê o Ibama, pessoal, que não olha isso, né? E que eu saiba, é crime inafiançável manter animal silvestre em cativeiro. Agora, é aquela história, é como a Vera falou, não é trivial. As investigações demoram e tal, uma hora acontece, e na hora acontece na véspera da eleição, você fica desconfiado, mas enfim. Mas não tem nada? Vai passar a borracha? Complicado o assunto.